Olá, meu nome é Aldo Novak, eu sou autor, conferencista, jornalista, sou coach também, que é uma espécie de treinador de alto desempenho para pessoas e para empresas. E eu tenho uma empresa de treinamento, onde eu ensino networking, relacionamento negocial, gestão de projetos, mapas mentais e também o assunto do nosso CD, A Lei da Atração. Eu ensino a Lei da Atração desde o ano 2000. E eu estou aqui hoje para tratar justamente disso com você, da Lei da Atração de uma maneira prática, sem fantasias, sem meias palavras, mas com muitas dicas reais e que funcionam, que você pode usar agora, para buscar o seu sonho, para transformar os seus relacionamentos, para encontrar a prosperidade, enfim, transformar você e a sua vida em algo muito melhor. Eu quero mostrar as bases reais da Lei da Atração, quero ensinar você como usá-la no seu dia a dia e quero contar uma coisa que você não viu no filme ou nos livros que estão pipocando por aí. Enfim, eu quero ajudar você a realizar o que outros dizem que não pode ser feito. E essa é a beleza do sistema. Continue escutando. A nossa jornada está só começando. Se você sabe a combinação da fechadura de um cofre, não importa quem é você, ela vai abrir de qualquer jeito. Se você é rico ou pobre, homem ou mulher, jovem ou velho, alto ou baixo, branco ou negro, bonito ou feio, não importa quem é você. A fechadura ou um cadeado vão abrir sempre que você souber a combinação. Você concorda com isso? Não importa quem é você, essa fechadura sempre vai abrir. Se você conhece a combinação, ela abre como mágica. A Lei da Atração é exatamente uma combinação. Como a combinação da fechadura? Essa combinação tem três chaves principais. A primeira chave é pedir. A segunda chave é acreditar. E a terceira chave, receber. Mas as chaves podem também ter outros nomes, e eu prefiro outros nomes. Eu prefiro trocar a palavra pedir, por exemplo, por pensar. Porque tudo aquilo em que você pensa, você está pedindo. Ao invés de dizer acreditar, eu digo sentir. Porque você realmente acredita quando sente alguma coisa. E no lugar de receber, eu prefiro usar agir, porque você sempre recebe aquilo que pediu, mas tem que agir para buscar aquilo que pediu. Então são três palavras que apenas substituem pedir, acreditar e receber, só isso. A Lei da Atração, portanto, é um modo de pensar. Um modo de pensar que é focado em soluções positivas. É também um modo de sentir o mundo, que é baseado em emoções positivas. Mas também é um modo de agir na vida, que é sempre dirigido para realizar mudanças positivas dentro e fora da gente. Quando você usa essas chaves, você atrai a vida que você quer, as pessoas que você precisa perto de você. Você atrai os sonhos que você constrói dentro do coração. E você atrai a prosperidade que esteja alinhada com quem você é. Essa é a Lei da Atração. Nós sempre temos dentro de nós emoções que nascem a partir do que acontece no nosso dia a dia. Algumas dessas emoções são positivas. Algumas são negativas. É importante você gerenciar essas emoções na medida do possível. E há algumas técnicas para isso. Para gerar emoções
positivas na sua vida, eu vou citar três dessas técnicas. A primeira é a emoção gerada pela visualização. Essa é a mais básica e é aquela que as nossas avós geralmente sugerem. Ou seja, pense no que é bom, e isso que você pensa acaba gerando boas emoções. Eu vou ser um pouco mais técnico e vou dizer para você que se você lembrar de situações boas que você tenha enfrentado ou pelas quais tenha passado, um passeio no final de semana num parque de diversões, por exemplo, com a sua família, um momento muito romântico, ou então aquele dia em que você recebeu um grande prêmio, lembra disso. Foque toda a sua atenção nesses bons momentos e gere emoções positivas a partir desses momentos. Essa técnica de visualização, da qual nós vamos tratar daqui a pouquinho, ela tem como uma das suas bases a possibilidade de gerar em você, no seu corpo e na sua mente, uma série de elementos e de emoções que tornam você mais forte e mais preparado para enfrentar o seu dia a dia. Uma segunda possibilidade para gerenciar essas emoções positivas é a experimentação. O que é experimentação? Naquele dia em que o seu dia a dia está muito complicado, você brigou com o chefe, ou melhor, né, ele brigou com você, ou você brigou em casa, alguma coisa não saiu como você queria, para imediatamente com o problema, não trata dele e muda o foco. Vai fazer alguma coisa, vai experimentar alguma coisa que seja positiva. Talvez seja ir ao cinema, talvez seja ligar para amigos para passear, talvez seja ler um livro gostoso. A experimentação de algo positivo tende a eliminar as sensações negativas que existam com você naquele momento. E uma terceira opção de gerenciamento de emoções positivas é a música. E isso qualquer adolescente conhece muito bem. Basta você colocar uma música e essa música acaba criando emoções positivas em você. Bom, na verdade, cria qualquer emoção, né? Aí você tem que escolher uma música que gere as emoções positivas. Porque senão, se você estiver, por exemplo, brigado com seu namorado ou namorada e resolver escutar músicas deprimentes, mesmo que bonitas, mesmo que lindas, mas músicas de separação, músicas que reforcem a sensação de perda, você não vai gerar emoções positivas. Você vai gerar emoções negativas que vão atrair mais emoções negativas. Então, quando eu digo em escutar música, evidentemente eu estou dizendo que você deve escolher as músicas. E as emoções negativas, quando elas assumem o controle, eu sugiro que uma das estratégias que você use seja a substituição. E a substituição é pegar essa emoção negativa e usar ou a visualização, ou a audição, como no caso das músicas, ou a experimentação, no lugar da emoção negativa. Então, se você está desesperado por alguma razão interna, às vezes o desespero, a tristeza, não são criadas por eventos externos, mas são a sua percepção dos eventos externos. Se você está num dia ruim, faz uma daquelas coisas, a visualização, a audição, a experimentação, vai ao cinema, vai passear e substitui a emoção negativa. Você não vai resolver o problema, mas você vai começar a atrair mais emoções positivas e mais coisas positivas para você. Uma outra opção é mudança de paradigma, ou seja, você observa o problema e tenta encontrar o lado bom do problema. Eu sei que isso é muito difícil quando nós estamos no meio do problema, mas boas notícias frequentemente vêm disfarçadas de notícias ruins. Todo problema que você encontra, toda a dificuldade pela qual você passa, tem ali dentro, em algum ponto, algo positivo. Tenta encontrar. Nem sempre você vai conseguir numa primeira observação, mas está lá. Esse modo de gerenciar as emoções vai ajudar muito você a aplicar a lei da atração, que nós vamos conhecer melhor daqui a pouquinho.
O foco é essencial para o funcionamento da lei da atração. É uma frase muito antiga que diz que um homem de 7 instrumentos não toca bem nenhum. É uma frase anônima, mas muito próxima da verdade. Mas afinal de contas, o que é ter foco? Será que é sentar e meditar por 3 minutos no que eu quero e pronto, acabou? Sabe aquela historinha que diz assim, uma pessoa senta por 3 minutos e começa a dizer, eu quero a paz mundial, eu quero a paz mundial, eu quero a paz mundial. Aí ela se levanta e diz, e vou quebrar a cara de qualquer um que discordar de mim. Pois é, não funciona, não é assim o foco. Não são 3 minutos, 4 minutos, 10 minutos, não é você parar e pensar com toda a intensidade que deseja algo e o resto do dia se comportar de forma diferente. Em outras palavras, não é o que você pensa durante 3 minutos que conta, é o que você pensa durante 1.440 minutos por dia, o dia todo, todos os dias. Isso é foco. Foco é colocar o que você deseja no centro dos seus pensamentos e pensar no que você deseja mais tempo do que em outras coisas. É colocar aquilo com o que você sonha no centro dos seus sentimentos. É gerar sensações que estejam ligadas ao que você deseja. É colocar aquilo que você deseja realizar como prioridade das suas ações. É agir para a direção que você sonha em ir. Quando você perde o foco, você começa a atrair as coisas que não deseja. Pensa naquilo que não quer e atrai o que não quer. Sente aquilo que não quer sentir e atrai o que não quer. Age fazendo o que não quer fazer e atrai o que não quer. Portanto, foco é essencial. Foco é a raiz da árvore daquilo que você atrai em sua vida, sempre, o dia todo. Bom, vamos falar um pouquinho agora sobre os erros mais comuns para quem usa a lei da atração. Eu vou destacar 3 destes erros. O primeiro erro mais comum é achar que lei da atração é pensamento positivo. Lei da atração não é pensamento positivo. Lei da atração é pensar positivo, sentir positivo, agir positivo, tudo ao mesmo tempo. Se você pensa positivo, mas se comporta de modo negativo, você anula completamente a lei da atração. E se você pensa positivo, age negativo, o que vai definir o que você atrai é o seu sentimento. Geralmente, quem age de maneira negativa também sente de maneira negativa. Portanto, você vai atrair coisas negativas mesmo que pense positivo. É importante entender que lei da atração é pensar positivo, mais sentir positivo, mais agir positivo, tudo ao mesmo tempo. O segundo erro, bastante comum de quem usa a lei da atração, é querer coisas demais ao mesmo tempo. Quando você quer coisas demais, você perde o foco, você perde a força. Quem tudo quer, tudo perde. Lembra dessa frase? Pois é, você deve ter apenas uma ou duas escolhas na área profissional, uma ou duas escolhas na área sentimental, uma ou duas escolhas na área familiar, uma ou duas escolhas na área pessoal. Não tente ganhar o mundo todo de uma vez, porque você perde o foco. E nós já vimos quão importante é o foco na lei da atração. O terceiro erro, e esse talvez seja o mais comum, é querer tudo já, agora, imediatamente. Quanto mais rápido você quer, mais devagar chega. E eu vou dizer por quê. Porque quando você quer uma coisa muito rápido, o que significa isso? Significa que você está sentindo pressa, sentindo desespero, sentindo nervosismo, sentindo ansiedade. A lei da atração
sempre dá para você o que você sente com mais intensidade. Se você sente pressa, adivinha o que você vai ganhar? Mais pressa. Se você sente desespero, vai ganhar mais desespero. Se quer ansiedade por resultados rápidos, a lei da atração vai te dar mais ansiedade por resultados mais rápidos. Se você está pensando nas coisas que precisa ter e precisa ter logo, a lei da atração dá o que você pensa. Ela dá mais coisas que você precisa ter e mais coisas que você precisa ter logo. Essa sensação atrapalha você. Por isso funciona ao contrário para quem tem pressa. É uma armadilha. Mesmo que racionalmente você diga que não sente essas coisas, que você tem pressa de maneira sem ligação com a emoção, não é verdade. Se você quer rápido, o sentimento de falta está aí, porque você só quer rápido aquilo que falta, concorda comigo? Então, se você tem a sensação de falta, é essa sensação, é esse pensamento que vai atrair mais coisas que faltam na sua vida. Por isso, não adianta querer já, agora, imediatamente. Queira as coisas que você quer, saiba o que você quer, haja para o que você quer, mas não tenha pressa. Na hora certa, tudo virá. Vamos falar um pouquinho agora sobre a visualização. Visualização é a criação de uma imagem mental que lembra uma experiência real. Existem, na verdade, quatro tipos de visualização principais. Há outros, mas vamos tratar desses quatro tipos. A visualização olfativa. Nessa visualização, nós lembramos o cheiro, o aroma de um perfume, uma comida, uma pessoa, um lugar. Não é muito comum, mas todos nós temos isso. Umas pessoas conseguem imaginar cheiros muito melhor do que outras. Isso é visualização olfativa. Há também a visualização auditiva, que é muito mais simples. Nós lembramos e pensamos no som, por exemplo, da voz de alguém. Pode ser uma voz grave, pode ser uma voz de taquara rachada, uma voz estridente ou uma voz mais romântica. Ou então, lembramos do som e pensamos no som de uma cidade, uma máquina, pássaros, músicas e etc. Portanto, quando nós pensamos em uma música, quando nós lembramos da música, ela fica tocando na nossa mente, nós estamos usando visualização auditiva. Também há a visualização sensorial. Quando nós sentimos o sabor de um alimento, ou o medo em um filme de terror que não mostra nada. Porque há dois tipos de filmes, aqueles que mostram as coisas e aqueles que não mostram absolutamente nada. Estes que não mostram, mas mesmo assim você fica com medo, prova que a sensação de medo já está dentro de você. Então esta é uma visualização, neste caso, sensorial. E é claro, nós temos a visualização visual, que é de onde a palavra visualização deriva. Quando nós vemos na mente uma cena, nós imaginamos um acontecimento. Por exemplo, imagine agora um morango dentro da sua boca. Imagine esse morango delicioso. Imagine que você está mastigando o morango. Se você imaginar com bastante força, com bastante cuidado, você vai quase sentir o cheiro do morango. Você vai sentir o sabor do morango. E enquanto você observa o morango na sua mente, a criação da visualização vai se tornando mais e mais forte. Isso é basicamente visualização e é isso que nós usamos, em grande parte, na lei da atração. A gente já usa isso todos os dias, por exemplo, para planejar uma viagem. Nós imaginamos antes os detalhes do percurso. E a lei da atração oferece várias estratégias para o uso da visualização. Hoje eu vou ensinar para você duas estratégias. A primeira estratégia, que pode ser muito útil no seu dia a dia, é a caixa do bom dia. A caixa do bom dia é uma caixa na qual você vai colocar imagens, objetos,
coisas que podem gerar bons sentimentos em você. Então a primeira coisa que você fará é separar uma caixa. Pode ser uma caixa de sapatos, por exemplo. Coloque dentro da caixa fotos, ilustrações ou objetos que lembrem os seus desejos. Ao acordar todos os dias pela manhã, abra a caixa, mas logo que acordar. Não vai levantar, fazer o que você tem que fazer para depois abrir a caixa. Não, é na cama ainda. Tira a caixa debaixo da cama e aí você começa a observar o que tem lá dentro. Você pega cada um dos objetos e, isso é muito importante, visualize, usando aqueles sistemas que eu disse, olfativo, auditivo, sensorial ou visual, visualize uma coisa maravilhosa acontecendo com você quando pega aquele objeto. Se for uma foto, por exemplo, de uma cidade na qual você queira ir, no exterior, pega a foto e se imagina na viagem, ou se imagina entrando no avião, ou se imagina almoçando na cidade para a qual você vai. Durante pelo menos um minuto para cada objeto que você colocar na sua caixa do bom dia. Ao terminar, feche a caixa e abra somente na hora de dormir e repita a experiência. Deixe que a sua mente trabalhe durante o seu sono. Isso é muito importante. Essa estratégia de visualização da caixa do bom dia vai trazer coisas muito interessantes, porque ela faz com que a sua mente fique o dia todo trabalhando ali em uma subrotina mental, né, por baixo da operação da sua mente, e tudo aquilo que tiver relação com o seu sonho começa a ser detectado pela sua mente durante o seu dia. Uma segunda estratégia é o diário de vitórias. Então eu vou explicar para você o que você vai fazer. Você vai pegar uma folha de papel em branco, com linhas, e vai deixar na sua gaveta ou em qualquer lugar ali pertinho de onde você trabalha ou de onde você fica o dia todo. Não precisa ficar à mostra não, tá? Você deixa guardadinho. Durante o dia, sempre que acontecer alguma coisa boa com você, você vai anotar o dia, a hora e o que aconteceu em uma linha, uma frase. Se foi um elogio de alguém, se foi uma sorte qualquer, qualquer coisa que tenha acontecido, você vai anotar no seu diário de vitórias. Durante o dia, você pode ter 1, 2, 3, 10 frases. E você vai levar esse diário de vitória para casa e, se preferir, pode até guardar na sua caixa de vitórias, a caixa do bom dia. E você vai ler isso ao terminar o seu dia. A hora que você estiver indo dormir, pega essa folha, esse diário de vitórias e leia. Não importa o tamanho da vitória. Pode ser uma coisa muito pequenininha ou pode ser uma coisa muito grande. O importante é que são suas vitórias. Lembre-se sempre delas. Então você vai ter a caixa do bom dia e o diário de vitórias. São duas estratégias de visualização. E depois de algumas semanas, você vai ver os resultados espetaculares que isso causa na sua vida. Agora vamos falar um pouquinho da lei da atração para os relacionamentos. Há vários tipos de relacionamentos, é claro. Pode ser o relacionamento de um casal, pode ser relacionamento de amigos, relacionamentos em família ou com colegas. Até concorrentes são um tipo indireto de relacionamento. Mas é claro que neste CD nós vamos tratar só dos principais relacionamentos: casal, amigos e família. Então vamos focar um pouquinho nisso, tá? Esses principais relacionamentos têm uma estratégia para que você fortaleça cada vez mais a ligação que tem com a outra pessoa, a sua cara metade, né? Com os seus amigos e com a sua família. Eu vou citar apenas 3 dessas estratégias, há várias, mas a lei da atração vai mostrar para você 3 delas. O primeiro princípio ou a primeira estratégia mais importante é que você, a partir de hoje, deve ter o seu foco total nas qualidades da outra pessoa. Eu vou repetir. O seu foco total deve ser nas qualidades da outra pessoa.
Não importa se ela tem defeitos, todos nós temos defeitos, inclusive eu e você. Então, vamos esquecer os defeitos e vamos focar nas qualidades. Elogie outra pessoa, sempre na frente dela. Elogia em público, elogia quando pensar na pessoa, elogia em particular. Olha, mas sempre elogios reais. Não adianta bajular, não é isso que eu estou falando. É encontrar no comportamento, nas atitudes e nas sensações da outra pessoa coisas que você possa pensar, possa pegar, possa escolher e possa fazer um elogio sincero, verdadeiro. Segunda coisa. Aliás, ainda falando de elogios, você também deve fazer isso, por exemplo, com as pessoas que, às vezes, a gente tem brigas, né? Irmãos, por exemplo, jovens, geralmente brigam muito. Mas depois que você atinge uma certa maturidade, você deve aprender a sempre destacar os pontos fortes dos irmãos. Sempre destacar os pontos fortes dos filhos também, né? Pais, frequentemente, destacam os pontos negativos dos filhos. Casais também devem destacar e focar os pontos fortes um do outro. Isso reforça os pontos fortes e atrai mais coisas boas. Quem foca nas qualidades, atrai qualidades. Quem foca nos pontos fracos, atrai pontos fracos. Claro que se há um problema que deva ser resolvido, deve ser resolvido, mas sempre com um foco em uma solução positiva. Não adianta focar em uma solução negativa, como tanta gente faz. Então, sempre que você tiver dúvidas, foque no positivo. A segunda estratégia é faça junto. Olha que interessante. Faça junto, não faça para. Existe um comercial antigo, eu não sei se ainda está na TV, não deve estar mais, mas ele dizia o seguinte, não basta ser pai, tem que participar. Pois é, é isso. Não basta ser namorado, tem que participar. Não basta ser filho, tem que participar. Não basta ser o que você é, você tem que fazer junto. Compre junto, estude junto, participe junto. Quem está junto atrai experiências conjuntas. Atraindo mais coisas juntos, o relacionamento fica mais forte. Tudo aquilo que você faz, ou seja, o que você pensa, o que você sente, o que você executa, se você faz isso junto, a lei da atração fará com que você receba mais oportunidades de fazer mais coisas juntos, de sentir mais coisas juntos. E isso torna mais forte o relacionamento. Mas, só quando isso for natural. Não force, pois ao forçar, mostra que você está com medo. Se você diz, não, eu vou fazer isso junto e ponto final, porque isso vai ajudar o relacionamento. Não, não é isso que eu estou dizendo. Porque se você está com medo do relacionamento e precisa ajudar de alguma forma, você está com medo. E o que é que o medo faz? Ele atrai mais medo. Então seja natural. Inclua tudo aquilo que você puder junto, mas de maneira natural, sem medo, sem tensão. Sempre com a vontade de criar mais atração positiva. Então, o primeiro é foco nas qualidades. O segundo é faça junto, não faça para. Aliás, esse faça para é comum com alguns pais, né? Eles fazem para, eles dão o dinheiro da mesada, ou dão a escola, mas eles não fazem junto. Isso não adianta nada. No futuro, a única coisa que a criança vai se lembrar é o faça junto, é aquilo que aconteceu ao mesmo tempo. E a terceira estratégia é faça um álbum de relacionamentos. Nesse álbum, não é um álbum comum, tá? Um álbum comum você pega fotografias da sua família e coloca. Não é isso. É um álbum positivo, onde você só vai colocar as fotos escolhidas, em que as pessoas estão alegres, estão juntas, fotos de momentos especiais, claro, fotos com as pessoas, elas interagindo, né? E não apenas as fotos, mas também aquele papelzinho de bala que o seu sobrinho de 2 anos entregou. É ali que você vai colocar e vai escrever quando o seu sobrinho deu aquele papelzinho de bala. Se você tiver uma câmera na hora, fotografa ele também. Cria um ambiente, cria uma existência a partir do seu álbum de relacionamentos. Esse é um álbum positivo. Se acontecer alguma coisa negativa, que as coisas no mundo podem acontecer negativamente,
não coloque no seu álbum. Não é um registro jornalístico da sua vida. É um registro de criação de emoções positivas e atração de eventos positivos. Quem mantém na mente tudo o que acontece de bom, atrai mais coisas boas para sua vida. Então essas três estratégias, foco completo na qualidade positiva, no fazer junto e criar um álbum de relacionamentos, apenas essas três estratégias farão uma grande diferença nos seus relacionamentos. Nós vamos agora conversar um pouquinho sobre como atrair prosperidade financeira. Então, antes eu quero que você repense as suas crenças. E há muita bobagem que é dita sobre, por exemplo, como ganhar dinheiro. Eu tenho certeza que você já escutou várias vezes que dinheiro não nasce em árvores, não é? O que é um óbvio absurdo. O dinheiro nasce em árvores. O papel vem da árvore. Então, é muito importante que você tenha um foco na realidade. Vamos mudar um pouco essas crenças. Eu não vou repassar aqui as crenças todas sobre dinheiro e prosperidade, muitas delas derivadas de anos no Brasil, de ensino errado. Eu não vou me envolver nisso. Eu parto do princípio de que você quer ser próspero. Então eu vou dizer algumas coisas para você diferentes do que dizem por aí, tá bom? Eu quero que você preste bem atenção e escute esse CD quantas vezes forem necessárias, até que você entenda e comece a testar o que eu digo aqui. Não acredite em mim, não precisa acreditar. Teste. Quando você começar a ver os resultados, aí você pode afirmar isso funciona ou isso não funciona. Como o nosso tempo em um CD, é claro, é muito curto, eu vou usar algumas metáforas. Não quer dizer que sejam realidades. São apenas algumas explicações mais coloridas e mais práticas para que você possa entender o que eu vou dizer. Vamos tratar de quatro regras. Essas quatro regras, se aplicadas, vão tornar você uma pessoa muito mais próspera e você vai sentir a diferença. A primeira regra, para que você possa atrair dinheiro para sua conta bancária, e aqui prosperidade eu vou me referir por enquanto basicamente a dinheiro, tá? Para que você possa atrair dinheiro, eu vou dizer algo que parece óbvio, mas não é. Você tem que guardar dinheiro. Mas atenção, não é poupar para usar o dinheiro. Você tem que fazer uma espécie de, vamos dizer, um ninho, um criadouro de dinheiro, como se dinheiro fosse ali um bichinho, vai, pintinhos. Você tem que fazer um criadouro. Você vai ter uma ninhada de dinheiro. Isso é uma metáfora, hein, gente? É uma figura de linguagem. Mas você vai guardar 10% de tudo que você ganhar antes de pagar qualquer pessoa do planeta. É interessante porque muita gente fala assim, e quando eu vou usar esse dinheiro? Nunca. Esse dinheiro não é para ser usado. Esse dinheiro é para atrair mais dinheiro. Então você vai guardar, investir e vai deixar ele lá. Claro que se houver uma emergência um dia e você precisar do dinheiro, note, as regras são as suas regras. Você sabe o que faz. Mas não é para isso que você vai guardar esses 10%. A lei da atração diz o seguinte, guarde os 10% porque dinheiro atrai dinheiro. Se você está sempre duro, adivinha o que é que você vai atrair? Você vai atrair menos dinheiro. Então você vai guardar 10% antes de pagar qualquer pessoa do planeta. Se você ganha R$200 por mês, tem que colocar R$20 longe dos seus olhos na hora que receber o dinheiro. Se você ganha R$10.000 por mês, tem que colocar R$1.000 longe dos seus olhos na hora que receber o dinheiro. Se você ganha R$100.000 por mês, tem que colocar R$10.000 longe dos seus olhos na hora que receber o dinheiro. Esses 10% não são para ninguém, nem são para você gastar em nada. Agora, a coisa curiosa é que geralmente as pessoas falam assim, ah, eu não tenho 10% para gastar, isso é um absurdo. Né? Os meus clientes de coaching, geralmente a primeira coisa que eles dizem é, eu não posso gastar 10%. Se você não pode guardar 10%, porque não é gastar, né? Se você não pode guardar, se você diz isso para você, então você nunca vai poder guardar 10%.
Lembre-se, o que você diz, o que você pensa e o que você sente atraem a sua realidade. Então, se você não pode, você não pode. Olha o perigo. Você tem que poder. Então muda isso, guarda 10%. Se você ganha 10 reais, guarde 1 real. Mas guarde. E esse guarde não é para usar em nada. Tem muito rico por aí devendo rios de dinheiro. Portanto, não são ricos, são pobres. Eles não dormem, colocam a cabeça no travesseiro e não conseguem dormir, porque devem muito dinheiro. Então a relação para você atrair dinheiro, a primeira coisa que a lei da atração diz é: você tem que guardar 10% do que você ganha. Se você ganhar o suficiente para guardar em uma poupança, ótimo, guarde na poupança, guarde em um investimento seguro, mas deixe os 10% lá para sempre. Um dia, talvez você com 70, 80, 90 anos, fale: eu vou torrar esse dinheiro. Torra, é seu. Mas isso é importante, você vai escolher isso. Não agora, na hora que você quiser. Deixe o dinheiro lá, 10% a partir de hoje. Eu sei que vai ser difícil você concordar com essa ideia, mas escuta esse CD durante bastante tempo e várias vezes e você vai começar a entender o que eu digo. A segunda regra da lei da atração diz o seguinte: para atrair dinheiro, você tem que comprar as melhores coisas que puder comprar, mas sempre comprar as coisas que estejam abaixo do seu poder de compra. Isso parece meio confuso, mas isso é absolutamente verdadeiro e eu vou explicar como funciona. Veja, se você gastar todo o seu dinheiro, você mostra, pela lei da atração, que o dinheiro manda em você, porque você gastou tudo o que você tinha. Se você compra abaixo do seu poder de compra, você aumenta o seu poder sobre o dinheiro. Você se torna dono dele e você atrai mais dinheiro. Um exemplo bem prático. Vamos supor que você esteja em um shopping center e você tem 40 reais no bolso. Você passa na frente de 3 restaurantes. E vamos dizer que os 3 restaurantes servem praticamente a mesma comida, você é atraído pelos 3 igualmente. Só que um deles cobra 15 reais o jantar. O outro cobra 38 reais pelo jantar. Um terceiro restaurante cobra 20 reais pelo jantar. Se você quer atrair dinheiro, só tem um desses restaurantes no qual você deve entrar. E não é o mais barato. Se você jantar no mais barato, tendo dinheiro para pagar o mais caro, você está sendo sovina, está sendo tio Patinhas. E você está dizendo para o universo e para a lei da atração que você não tem dinheiro. Se você não tem dinheiro, o que é que você vai ter mais? Você vai ter falta de dinheiro. Então você não pode ir no mais barato. Eu sempre sugiro que você não vá no mais barato, a não ser, é claro, que digamos que você só tenha 15 reais. Aí você só tem os 15 mesmo, então a sua escolha vai ser entre os de 15 e o de 7 e um lanchinho ali, um pastel de 1 real, 2 reais. Mas não é esse o caso, né? Você tem 40 reais no bolso e não vai jantar no de 15. Você também não vai jantar no mais caro, você não vai jantar no de 38. Embora você tenha dinheiro para o de 38, olha que interessante. O dia 38 você não vai jantar, porque se você jantar lá e ficar sem dinheiro, você não vai ser sovina, tio Patinhas, você vai ser gastão. E o dinheiro vai estar mandando em você também. Porque se você economiza, se você é sovina, quem manda em você é o dinheiro, ou a falta dele. Se você gasta tudo o que tem, quem manda em você também é o dinheiro. Porque você compra tudo o que aparece pela frente, até torrar o dinheiro. Qual é a melhor opção? É o jantar de 20 reais, é o restaurante intermediário. Aí sim, você manda no dinheiro. Você não vai no mais barato, vai no um pouquinho mais caro, mas não vai no mais caro. Vai no um pouquinho mais barato, vai no intermediário. O dinheiro recebe as suas ordens. Você tem que escolher no que você gasta o dinheiro. É por isso que a gente diz que você deve comprar sempre abaixo do seu poder real de compra. Não importa o que as outras pessoas pensem, deixa pensar. O dinheiro não é delas, a prosperidade não é delas, é sua. Escolha alguma coisa abaixo do seu poder de compra. Então a primeira, só repescando aqui para você, a primeira dica da lei da atração é que você deve guardar 10% do que você ganha e criar um criadouro de dinheiro, uma ninhada de dinheiro, porque dinheiro atrai dinheiro. A segunda opção, a segunda estratégia, né, é você sempre escolher as suas compras abaixo do seu poder real de compra. Compra um pouquinho abaixo, nunca compra o mais caro.
A terceira estratégia, essa estratégia é muito curiosa. A terceira estratégia não vai ser seguida por muita gente que está escutando. E eu entendo porque eles não vão seguir. E se eles não seguirem, não tem problema. Mas você deve seguir. Porque se você seguir, você vai ver o resultado que isso vai dar na sua vida. A terceira estratégia da lei da atração é que rico só compra à vista. Você vai comprar a partir de hoje tudo que é pequeno só à vista. Claro que se você vai comprar uma casa, um carro, é muito mais complicado pagar à vista, né? Não é isso que eu estou dizendo. Mas tudo que é pequeno, pega o seu cartão de crédito e deixa em casa. Compre só à vista. Porque se você, de repente, fala, não posso comprar à vista, eu quero agora, e para comprar agora eu tenho que comprar a prestação. O que é que você está falando para o universo? Você está ansioso. Você está ansiosa. E o universo vai mandar para você mais ansiedade. Se você diz para o universo, eu preciso disso de qualquer jeito, eu quero aquele telefone celular, eu quero aquele computador, eu quero aquele carro, eu não quero um carro mais simples, eu quero aquele mais sofisticado, porque meu dinheiro dá direitinho para comprar. O universo vai estar entendendo que você sente falta daquelas coisas e ele vai te dar mais falta daquelas coisas. É por isso que algumas pessoas que só fazem isso, só compram coisas mais caras o tempo todo, dividem uma série de prestações, acabam gastando muito mais dinheiro e o universo continua mandando uma série de produtos cada vez mais caros e a pessoa continua comprando porque ela tem que comprar, ela acaba caindo numa armadilha. Então é claro que se você tem que comprar à vista uma coisa, mas não tem o dinheiro para comprar de uma vez só, guarda o dinheiro em uma poupança. Separa mais 3, 4, 5% do que você ganha, agora sim. Separa para comprar uma coisa. Você separa o dinheiro, guarda na poupança. Vamos fazer de conta que você quer comprar um computador novo. Separa mais 10% do que você ganha e coloque em uma poupança. Não compra a prestação, coloca na poupança. Deixa lá. Recorta a foto do computador, coloca na sua caixa de bom dia, coloca onde você vive, entenda o computador, saiba tudo aquilo que você vai reter quando comprar o computador. E assim que você tiver o dinheiro para comprar à vista, vai e compra. Provavelmente você ainda vai conseguir um desconto por comprar à vista. Ou seja, você vai economizar muito e vai ter tempo de ter certeza de que é isso que você quer comprar com seu dinheiro. Porque existe um tempo no qual nós agimos muito rápido, nós respondemos muito rápido à propaganda e nem sempre nós queremos aquilo que a propaganda vendeu. Então, a primeira regra, guarde 10%. A segunda, compre só coisas que estejam abaixo do seu poder real de compra. E terceiro, compre à vista. Essas três estratégias juntas, a quarta que eu vou passar agora, tornarão você cada vez mais próspero. Acredite ou não, teste. A quarta estratégia é uma estratégia que quando eu ouvi falar dessa estratégia, uma estratégia usada nos Estados Unidos, eu achei que era enrolação. Não é. Eu quero que você teste essa estratégia. Algumas pessoas já fazem isso naturalmente, não vão ter nenhum problema, mas se por alguma razão for difícil para você, eu quero que você teste. A quarta regra é dê dinheiro. Doe dinheiro. Pobre não pode ajudar outras pessoas, concorda comigo? Ricos podem. Você quer ser rico? Comece a ajudar. Não quando você achar que é rico. Comece a ajudar agora. Se você só pode dar uma moedinha de 25 centavos, dê a moedinha de 25 centavos. Mas não vai falar assim, ó, quando eu tiver dinheiro, quando eu for rico, eu vou ajudar essa ou aquela instituição. Não é assim que funciona. Você tem que sentir-se rico já. E você se sente rico quando você pode dar dinheiro. Então, se você começa a dar dinheiro, você automaticamente gera mais dinheiro. Eu não estou falando dar dinheiro para qualquer pessoa. Estou falando doar dinheiro para quem merece o dinheiro. Ou para quem precisa do dinheiro. Tem tanta gente que precisa. Se você pode ajudar com um real, ajude com um real. Se você pode ajudar com 1 milhão de reais, ajude com 1 milhão de reais. O valor é sempre relacionado ao que você tem no momento. Não é relacionado ao que os seus amigos acham que é certo. Não é relacionado ao que a sociedade acha que é certo. Dê dinheiro. Dê dinheiro para as pessoas que precisam, na medida em que isso não atrapalhe você, naturalmente, porque se atrapalhar você e você sentir falta de alguma coisa porque deu o dinheiro, o universo vai mandar mais falta dessa coisa para você. Você está entendendo como isso funciona? Para se sentir rico, você tem que guardar dinheiro
que não é usado, porque ricos, ricos de verdade, têm dinheiro que não usam. É dinheiro para investimento, ele está gerando mais dinheiro só. Você tem que, evidentemente, comprar as coisas que você quer, não as coisas que são mais caras. Tem muito rico por aí, rico de verdade, que compra as coisas pelo que elas significam para eles, e não as coisas simplesmente porque na etiqueta está o preço mais alto. Né? Só os novos ricos é que fazem isso, pessoas que não entendem realmente como gerar fortunas. Compre sempre à vista, sempre que possível. Não compre revistas, livros, nada mais no cartão de crédito ou para pagar depois. Se você não pode pagar agora, acabou, não compre. Deixa para comprar depois. E dê dinheiro para as pessoas que precisam. Essas estratégias vão atrair mais dinheiro para você do que qualquer outra coisa em que você pense agora. Não se preocupa muito em fazer gráficos dos seus gastos. Ah, eu gasto isso todo mês com comida, eu gasto isso aqui com escola. Não, isso é muito complicado, isso dá uma dor de cabeça enorme. E você vai desistir antes da hora. Então faz isso. Só siga essas três estratégias e escute de novo este CD quantas vezes forem necessárias. Porque eu tenho certeza absoluta que na hora que você colocar essas quatro estratégias para funcionar, o dinheiro vai começar a chover na sua mão. Boa sorte!